Muito pica. E aí, ô Cazé, esse gol do Galeno, ele foi anunciado em outros jogos, perfeito? E aí nos leva a esse momento aqui, tá? Essa é a imagem do nosso arquibancada, Pai. com a câmera lá no Jorge, na transmissão de Barcelona Inter de Milão, tá? Vai. Não tinha ficado nenhuma dúvida, mas vamos usar aí os recursos da tecnologia para ter certeza que a bola do Dzeko não entrou. Tá pago, vamos usar, né? Tá Claro. pago o sistema, E é né? caro, né? Não é barato, não. Ó, quero ver esse gol do Rangers, hein? No intervalo, a Tainá Espinosa vai trazer. Olha o Liverpool. Que campanha acidentada até agora, hein? O gol do Porto, o gol do Galeno. 1-0 Olha. para cima do Lewandowski, foi gol com assistência do goleiro. Também nós vamos mostrar no 1-0 pra cima do Lewandowski. Caralho, o Jorge Igor tá maluco, tá? Dos mesmos criadores de Gol do Milho. Vem aí, Bayer Lewandowski, né? 1-0 pra cima do Lewandowski é muito foda. Campanha acidentada até agora, hein? Ele não percebe isso, não, cara? Ele Porto, falou. gol do Acho que Galeno. não, cara. 1-0 para cima do Lewandowski, foi gol com assistência do goleiro. Também nós vamos mostrar no intervalo, porque é raro, né? 1-0 pra cima do Lewandowski. É raro fazer gol no Lewandowski, né? Você imagina com a assistência do goleiro, né? Caralho. Inclusive, ele tá aí, ó. O Bueno falou que o VSR falou Lewandowski também. Que parada, hein?